Você vai ver nesta edição, a gente vai falar do caso que chocou os moradores do Vale do Aço e teve repercussão nacional. Três pessoas foram soterradas durante confraternização na noite da véspera de Natal. Equipes ainda procuram adolescente desaparecido. Numa cidade do Vale do Mucuri, muro de cemitério cede e cai em cima de uma casa. Nas notícias policiais, está preso o homem que matou a mulher na frente da filha em Gonzaga. Polícia encontrou o suspeito em um hotel de Governador Valadares. Em Resplendor, o marido que jogou gasolina e pôs fogo na mulher está foragido. Essas e outras notícias você acompanha a partir de agora no MG Record pela TV aberta e no facebook.com/TV Leste. MG Record.